E aí galera, trouxe meu puffzinho lá de casa para me dar uma sentada. Já fiz a redezinha aí, ó. Prendi ela uma na árvore e uma na outra. E aqui agora nós já vamos estrear, hein. Tomara bem não cair no chão, né. E aí galera, olha aí pra você ver a tranquilidade. Já tem uma caminha, né. Hoje não vai chover, o céu tá bem limpo. E hoje à noite também, galera, nós estamos programados fazer a nossa primeira fogueira. Não está na época de junho não, festa de São João, mas nós já vamos planejar a nossa primeira fogueira, falou? Ela vai ser bem ali, ó. Estou juntando as madeiras já. Pode ficar tranquilo, tá? Que não vai ser difícil fazer fogueira aqui, porque nós trouxemos isqueiro. É isso.